Salve, salve, galera. Meu nome é Judas. Tô de Salto Grupo aqui em Boituva, Centro Nacional de Parabéns. Hoje é domingo, 9h50 da manhã. E um cara muito doido aqui que é o Williams. E aí, Hugo, beleza? Mano, tudo certo? Tranquilo. Então tá bom. Aí, vamos fazer aqui hoje. Até que não dá pra enxergar aqui, acho. Faltar de paraquedas? É isso mesmo? Eu vou ainda. Já nada melhor pra você fazer hoje? Não, nada melhor. Conta aí pra gente, quem que veio com você aí? Ó, veio o Bruno, veio o Júlio, beleza? E aí, o Pedro, a Evelyn. Oi! Beleza! Aquele ali é o mais doido da turma, esse aqui, ó. Aquele ali, ó, ele vai saltar também, ó. Esse aqui vai dentro de casa paraquedas. É isso aí, galera. Queda livre, Boituva, Brasil. Valeu. Falou. Well.